E ontem teve a segunda edição da Corrida Kids em Catanduva, ação Unisport e Solidariedade. Dá uma olhada. Mais 300 crianças entre 4 e 12 anos marcaram presença na corrida. Entre elas, a Valentina, que desde o ano passado tem se dedicado aos esportes. Comecei o ano passado, foi a primeira vez que eu comecei a correr, quando teve aqui. Essa é a segunda vez. Chama a atenção dos pais. E você já faz exercícios durante a semana, durante o seu dia? Sim. Todas as crianças. O que você costuma fazer? Natação, taekwondo e patins. Vamos lá, criança. E você sabe que é importante praticar um exercício físico? O Hulk tá aqui já para receber as crianças. E a mãe incentiva não só a prática de atividades físicas, mas também a solidariedade. Eu e minha esposa, a gente incentiva muito ela no esporte. É muito bom. Estão uma dando ação suporte. Porque incentiva as outras corrida crianças certa, também a vir praticar esporte. Gol de ouro. Além disso, também é solidário, isso, né? O que você acha de poder ainda ajudar outras pessoas? Eu acho uma ação muito boa, porque tem gente que passa necessidade, que precisa de coisas para comer, não tem. Eu acho uma ação muito legal. Nosso objetivo é aliar a prática esportiva organizada, com raias, com chegada, com largada, e a doação de leites, que a inscrição é três caixinhas de leite. E os pequenos atletas deram um show, mostraram que muito mais importante do que a vitória é a participação e o aprendizado com cada passo dado na pista. E por isso, todos ganharam medalha na linha de chegada. Você gosta de correr, Bia? Muito, fala! Por quê? Eu gosto de medalha. A gente incentiva e ela ama, ela que pede. Mãe, eu quero fazer ginástica olímpica, eu quero fazer não sei o quê. Ela ama. Não tava nem dormindo de ansiedade para essa corrida. Além de ser uma coisa para as crianças a praticar exercício, a ter uma vida mais saudável, aí também tem o lado da solidariedade, que também é muito bacana, né? É um espetáculo, essa geração e essa idade agora, né, Marquinho? Né, Dodô? Essa geração aqui, ó, eles não correm só aí na pista, eles correm em casa, na escola. Vai lá pegar o negócio, eu vejo pela minha filha, né? Eu converso com o Caio também, que tem filho na mesma idade. Essa molecada adora correr, isso é muito bom, domingão, todo mundo na boa. E além de ajudar a praticar esporte, incentivar essas crianças, desde agora, a não ficarem só dentro de casa, em rede social, mas também praticar algum esporte. Isso é muito importante, certo?